Está reaberta a sessão. Passa-se a ordem do dia. Boa tarde a todas e todos. Boa tarde às assessoras e assessores, imprensa, deputada Célia, deputado Mink, deputada Dani, deputado Ratinho, deputado Sérgio Loubach, o aristotelicamente correto, deputada Tia Ju, deputada Marta Rocha, deputado Marcelo Dino, Samuel Malafaia, Coronel Salema, Valdo Ceasa, Marcos Miller, o nosso Miranda, que esteve aqui há pouco, deputado eleito. Vamos à pauta. Em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei 6109, de 22, de autoria da deputada Tia Ju, que dispõe sobre a criação do selo Empresa Amiga da Criança e do Adolescente no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pendente de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Assunto da Criança e do Adolescente e do Idoso, de Trabalho, Legislação Social, Seguridade Social, de Economia e do Comércio e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, projeto de lei 6109 de 22, de autoria da deputada Tia Ju, que dispõe sobre a criação do selo Empresa Amiga da Criança e do Adolescente no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Solicito a Vossa Excelência que o projeto seja remetido à CCJ para melhor avaliação da possível prejudicabilidade em função da Lei 6673 de 2014, que institui os títulos da Empresa Amiga da Criança e do Adolescente e da outras providências. Presidência, defere pedido de Vossa Excelência. E vamos ao próximo. Em tramitação ordinária, em segunda discussão, projeto de lei 5050, de autoria do deputado Valdo Ceasa, que altera a lei 5.645, de 6 de janeiro de 2010, instituindo o calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro, dia 11 de março, como dia dos carregadores das centrais de abastecimento do Estado do Rio de Janeiro, Ceasa RJ. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerra a discussão, em votação, se os que aprovam permaneçam como estão, aprovado, vai ao autógrafo. Primeira discussão, projeto de lei 1665 de 19, de autoria da deputada Rosane Félix, que garante habitação e circulação de animais comunitários e domésticos em condomínios de casas ou apartamentos e da outras providências. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela condicionalidade com emenda. Defesa da proteção dos animais, favorável com a emenda da CCJ. Relatores, deputados Márcio Pacheco e Daniel Librelon. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerra a discussão. Presente proposta recebeu uma emenda e retorna às comissões. Em discussão única, projeto de resolução 1311 de 22, de autoria da deputada enfermeira Rejane. Concede o prêmio Ana Nery da Saúde à ilustríssima enfermeira, ao ilustríssimo enfermeiro André Luiz Arede da Silva. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator deputado Chico Machado. Em discussão. Havendo que queira discutir, encerrada a discussão, em votação, se os que aprovam permaneçam como estão, aprovado, vai à promulgação. Projeto de resolução 1324 de 22, de autoria do deputado Gustavo Tutuca, retirada a pedido do autor. Projeto de resolução 1379 de 22, de autoria do deputado Marcos Abraão, concede o diploma José de Alencar ao senhor Renato Augusto Macário de Oliveira. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável. Relator, deputado Chico Machado. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação. Se os que aprovam permaneçam como estão aprovados, vai à promulgação. Indicação legislativa número 472 de 21, de autoria do deputado Jorge Felipe Neto, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do Estado do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, o envio de mensagens expondo sobre a regularização fundiária dos imóveis localizados na comunidade de Jardim Muriçaba, no bairro Senador de Vasconcelos, no município do Rio de Janeiro. Parecida a Comissão de Indicações Legislativas, favorável, relator, subtenente Bernardo. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, se os que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai à publicação. Questão de ordem, só para registrar minha abstenção na Indicação Legislativa 472. Obrigado. Incluído na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 3º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em votação, em primeira discussão, projeto de lei 5466 de 22, de autoria do deputado Samuel Malafaia, que institui diretrizes para a instituição
da Política Estadual de Incentivo à Música Gospel no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela condicionalidade de cultura favorável com emendas de orçamento, favorável com a emenda da Comissão de Cultura. Relatores, deputado Márcio Pacheco, Eliomar Coelho, Eliomar Coelho. Pedindo de pareceres das Comissões de Constituição e Justiça, de Cultura e Orçamento. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Luiz Paulo, sobre as emendas de plenário. Senhor presidente, eu tenho aqui na CCJ funcionado como fosse um STEP, né? Porque há um vácuo imenso de comparecimento. E os pareceres, evidentemente, estão sendo me encaminhados pela estrutura da própria CCJ. Dito isso, ao projeto de lei 5466 de 22, de autoria do deputado Samuel Malafaia, que institui diretrizes para a instituição da Política Estadual de Incentivo à Música Gospel, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, o parecer da CCJ, as emendas de plenário, é favorável às emendas 1, 2 e 4. Pela Comissão de Cultura, deputado Eliomar Coelho. Senhor presidente, é que eu vou virar a página, não acabei. Ah, perdão. É favorável às emendas 1, 2 e 4. Prejudicada a emenda 6 pela aprovação da 4. Prejudicada a 8 pela rejeição da emenda 3. Prejudicada a 10 pela rejeição da emenda 5. Contrário às demais emendas. Pela Comissão de Cultura, deputado Eliomar. Presidente, acompanho o parecer da CCJ. Pela Comissão de Orçamento, deputado Eliomar. Presidente, eu acompanho o parecer da CCJ. Os pareceres emitidos... Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Samuel. Eu quero dizer que eu acatei muito bem a emenda que foi feita, porque nós estávamos tratando desse projeto de lei para a música gospel, e foi feita uma emenda dando ali o título, né, para a música religiosa, que é mais abrangente. Eu acho que nós, parlamentares, temos que fazer projetos que sejam o mais possível abrangente. Então, a emenda foi modificada com a emenda que passa a considerar o projeto para a música religiosa. Eu quero parabenizar ao meu colega que fez essa melhoria com essa emenda. Muito obrigado. Pode ser. Não, ainda não. O deputado Samuel, tem vários destaques. Conhecendo a casa, nós vamos cair. Vai cair a sessão. Vai retirar os destaques? Ok. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, deputado Flávio. Senhor presidente, estou aqui com a deputada Dani e a gente está conversando. Nós, da bancada do PSOL, achamos que a gente vive um momento em que é importante se incentivar as diferentes expressões musicais, mas que não faz sentido se pensar só uma expressão da musicalidade religiosa. Seria importante se pensar para o conjunto das manifestações artísticas, né, religiosas. Fizemos uma série de emendas nesse sentido de ampliar o escopo. Se houve acordo e uma parte dessas emendas foram assimiladas, como o projeto está em primeira discussão, a gente vai retirar as emendas e aprofundar esse debate a partir da redação que saiu desse substitutivo. Aliás, a gente vai retirar os destaques, né, não as emendas, né, as emendas foram inclusive parcialmente incorporadas, e vamos, em segunda discussão, aprofundar esse debate à luz da redação que está saindo do parecer da CCJ, que vai ser colocado em votação. Ok. Então, vamos à votação. Então, encerrada os pareceres, em votação, parecer da Comissão de Cultura com emendas. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Em votação,
parecer da CCJ em relação às emendas de plenário. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Em votação, projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Uma redação do vencido para a segunda discussão. Projeto de lei 579-22, de autoria da deputada Mônica Francisco, que altera a lei 9.241, de 15 de abril de 21, que dispõe sobre a ampliação do programa Patrulha Maria da Penha, Guardiões da Vida, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro e das outras providências. Pareceres da Comissão de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emenda. Defesa do Direito da Mulher, favorável. De Segurança Pública e Assuntos de Polícia, favorável. De Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, favorável. De Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável com a emenda da CCJ. Relatores Luiz Paulo, Renata Souza, Marta Rocha, Tia Ju e Luiz Paulo. Pendente de pareceres das Comissões de Constituição e Justiça, Defesa do Direito da Mulher, Segurança Pública, Assuntos Municipais e Orçamento às emendas de plenário. Para emitir parecer sobre as emendas de plenário, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, projeto de lei 5792 de 22, de autoria da deputada Mônica Francisco, que altera a lei 9241 de 21, que dispõe sobre a ampliação do programa Patrulha Maria da Penha, Guardiões da Vida, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Parecer da CCJ, as emendas de plenário, é favorável à emenda número 1. Pela Comissão Defesa do Direito da Mulher, deputada Renata Souza. Senhor presidente, parabenizando a autora, a deputada Mônica Francisco, que dispõe sobre a ampliação do programa da Patrulha Maria da Penha, Guardiões da Vida, algo que é central e importante para a vida das mulheres, inclusive com relação ao aumento do escopo, né, da chegada da Patrulha Maria da Penha. Então, nesse sentido, o nosso parecer é favorável. Pela Comissão de Segurança Pública, deputada Marta Rocha. Parabenizando a autora, a deputada Mônica Francisco, sempre tão atenta às questões do enfrentamento à violência contra a mulher. Tivemos oportunidade de apresentar uma emenda por conta de incluir a Polícia Civil entre as instituições que exercem a gestão desse programa. Portanto, nosso parecer é favorável nos termos do parecer da CCJ. Pela Comissão de Segurança Pública, deputada Marta. Pela Comissão de Assuntos Municipais, deputado Carlos Macedo. Deputado Carlos Macedo. Deputada Tia Ju. Presidência, designa a relatora, a deputada Renata Souza. Favorável, senhor presidente. Pela Comissão de Orçamento, deputado Eliomar Coelho. Tá ok. Presidente, eu acompanho o parecer da CCJ. Com os pareceres emitidos, em votação, parecer da Comissão de Constituição e Justiça com emendas. Senhores que aprovam nisso, estão aprovados. Em votação, projeto assim emendado. Perdão. Em votação, parecer da Comissão de Constituição e Justiça sobre as emendas de plenário. Senhores que aprovam isso como estão aprovados. Em votação, projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Nada mais a tratar. Questão de ordem, senhor presidente. Na ordem do dia, a presidência passa a palavra à deputada Renata Souza e já deseja a todos uma boa tarde. Senhor presidente, muito rápido, antes de Vossa Excelência se ausentar, é que no projeto de lei 5466 de 2022 do deputado Samuel Malafaia, havia uma emenda que o excelentíssimo deputado topou
incorporar, que ao invés de ser o incentivo à música gospel, colocava o incentivo à música religiosa. É possível, senhor presidente, chamar os trabalhos à ordem e incorporar essa emenda, já que o autor havia dito que topava? Presidente, eu queria chamar o deputado Samuel Malafaia para ver se ele aceita essa emenda. Se aceitar, está resolvido. Porque o título é música gospel, ela quer música religiosa. Samuel responder lá. Deputado Samuel Malafaia, por favor. Pois não, deputada. Eu aceito sim, porque, inclusive, fica um projeto mais genérico em se tratando, mais abrangente, em se tratando de políticas públicas. Temos que considerar que o nosso país, ele não é, né? Ele é um país que não tem acepção, né? De políticas para grupos determinados, né? Então, está certo, eu concordo. E fica melhor, fica mais abrangente, mais profundo, mais correto. Parabéns para o colega que ajudou. Ok, deputado Samuel. Se a presidente chamar os trabalhos à ordem, eu refaço. Deputado Luiz Paulo. É, assim sendo, a presidência chama os trabalhos à ordem para a nova votação do projeto de lei 5466, de autoria do deputado Samuel Malafaia, que institui diretrizes para a instituição da política estadual de incentivo à música gospel no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Para ouvir o parecer da CCJ, deputado Luiz Paulo. Senhora presidente, parecer da CCJ, depois dessa composição, passa a ser o seguinte: favorável às emendas 1, 2, 3 e 4. A questão aí está introduzindo a aceitação da emenda 3. Prejudicadas as emendas número 6 pela aprovação da 4, a 8 pela prejudicada a 8 pela aceitação da emenda 3. Prejudicada a 10 pela rejeição da emenda 5, contrária às demais emendas, concluindo por substitutivo, senhora presidente. Forma final? Presidenta? Tem que ver se é a forma final aqui. Pois não, deputado Samuel. É, está aberto a coautoria, se alguém desejar. Um prazer. Com certeza. Em votação, o parecer da CCJ. Sobre os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a redação do vencido para a segunda discussão. Então, não precisa ter com a autoria agora, vai voltar em segunda. Deputado Samuel, o projeto voltará em segunda discussão, quando poderemos abrir a coautoria sugerida por Vossa Senhora. Eu mesmo, Vossa Senhora, Vossa Excelência, eu mesmo vou me apresentar como coautora. Obrigada por tudo. Questão de ordem, presidente. Só um minuto, por favor. Deputada Renata Souza. Senhora presidenta, só agradecer a sensibilidade do deputado Samuel Malafaia, sem dúvida nenhuma. O projeto ficou mais abrangente e a gente garante aí que todas as religiões tenham vez e voz num importante projeto do deputado Samuel Malafaia. E a outra questão de ordem, senhora presidenta, por favor, para consignar no projeto de resolução 1324 de 2022, o voto contrário da bancada do PSOL. Muito obrigada. O projeto saiu de pauta a pedido do autor, então nós não votamos esse projeto. Tá? Nada mais havendo a tratar na ordem do dia, encerra-se a ordem do dia, inicia-se o expediente final. Deputado Luiz Paulo estava inscrito, mas precisou se retirar. Indago aos senhores deputados presentes se desejam fazer uso da palavra no expediente final. Deputado Mink, deputado Coronel Salema, deputado Valdec, Flávio Serafini também não. Então, não havendo oradores inscritos, encerrada a sessão, agradecendo a todas e todos que nos acompanham pela TV Alerj. Boa tarde.